Hokkaido. Melhor que os pernilongos do sapo, babá. Nada, por quê? Agora não. Batendo com... Ali, joguinho. Essa pudria aí, o Marcão dando a bunda aqui, ó. Aí, pudria, deu uma voadora em você, mano. Você tava com a mão do seu lado, não? Não, não, mas tá. Não tá, não tá. Thank you.
Marco! Só segura o balão! Tá saindo agora, tá nas guias aqui. É. Tá, já tá. Tá lá, ó. Tá levantando quase tudo já. Não, é, tá. Vai pegar já. Vai pegar? Vai. Certo, Bocão. Tá, olha lá, ó. Olha lá, tá saindo, ó. Pegou. Olha lá. Opa, levanta. Nossa, lindo. Puta, Bocão do céu. Nossa, lindo. Puta que painel. Ficou louco o painel, hein? Nossa senhora. Show. Você vai ver. Você vai. Olha, e agora a fogueteira de 25 aqui, ó. Abrindo no chão, ó. Ai, caralho. Puta que pariu. Filmou. Bocão, só eu vou ter essa filmagem, Bocão. Só eu vou ter essa filmagem aqui, ó. Caralho, puta que eu pariu. Essa aqui só eu que tenho, Bocão. Nossa senhora, mano. Um do lado do outro, Bocão. Um do lado do outro. Nossa senhora. Essa aqui é só eu que tenho, Bocão. Essa aqui vai sair caro pro cara, Bocão. Nossa senhora, mano. Puta que pariu, que show, mano. Bocão, um do lado do outro aqui, quase batendo no outro, Bocão. Meu Deus do céu, mano. Nossa, que loucura. Hã? Não. Saiu, não sei como não zoou, Bocão. Um do lado do outro, Bocão. Olha o de 25 dando show aqui, ó. Nossa senhora, Bocão, que é isso? Louco. Você vai ver a filmagem, tô no barco que ele tava. Falou, um abraço. Falou, tchau. Os dois aí, ó, o Modal de 15 a dimensão e o Trufo de 25 aí, ó. Não, calma.